Olá, todo mundo! Eu sou a Isa e hoje eu tô aqui para mostrar para vocês o meu mais novo jogo feito em uma game jam. Primeiro eu quero que vocês falem como que tá a qualidade de vídeo aqui. Hoje eu tô gravando com webcam e eu não tô usando nenhum tipo de iluminação, então eu quero saber, né, se tá bom, se não tá, porque se eu ligo a luz, eu fico um pouco estourada. Daí eu preferi testar sem a luz hoje. Assim vocês conseguem ver até minha cor real, porque todo esse tempo eu fiz com essa luz estourada na minha cara. E agora a gente tem a nossa principal fonte de luz é, na verdade, meu novo monitor gigantesco que tá aqui do lado. Então ele faz uma grande luz na minha cara. O jogo de hoje foi feito para Game Jage 5. A gente não ganhou nada, assim, não ficamos nem entre os 50 primeiros, mas foi um jogo muito legal. Obviamente, eu e o Matheus que fizemos juntos esse jogo. A ideia foi minha, a programação foi e a resolução de todos os problemas foi parte do Matheus. E eu ajudei a programar também, gente. Eu me aventurei um pouquinho na programação com a ajuda do Matheus, porque eu senti que fiquei um tempo sem programar, tinha que dar uma olhada de novo pra ver se não tinha esquecido. E eu tinha esquecido tudo. O tema da jam era torres, então a gente tinha que fazer algo relacionado a torres. Se você não sabe o que é uma game jam, é basicamente um evento onde você tem um tempo limitado pra fazer um jogo e um tema. Não tem como ter começado esse jogo antes, porque é um difícil você ter um jogo daquele tema pronto já. E a intenção é você realmente fazer o jogo nesse tempo estipulado. A Game Jage, ela foi bem longa, na verdade, mas a gente começou mais atrasado. A gente começou tipo uns 4 dias antes dela fechar. E a gente trabalhou um pouquinho por dia. Foi mais realmente por diversão, sabe? Não foi uma coisa que a gente decidiu se cansar, se matar, que nem, por exemplo, agora na Game Jam, na Global Game Jam, que acabou hoje. Com certeza a gente se matou muito pra fazer, porque a gente se mata na Global Game Jam. Mas dessa vez na Game Jam a gente fez mais por experiência, e inclusive o Matheus já está usando os códigos que a gente fez nesse jogo em outros projetos, o que me deixou muito feliz. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu fiquei, sinceramente, extremamente orgulhosa do resultado. Eu achei que ficou do jeitinho que eu queria e era. Se ficou do jeito que eu queria, o que eu tenho pra reclamar? Não tem nada pra reclamar, né, gente? Poxa. Ele tá em formato de celular, mas ele não abre se você simplesmente abrir no seu celular e clicar em Run Game. Teria que baixar o APK que tá aqui embaixo, ó. Só você clicar em download, igualzinho quando você baixa um jogo que não tá na Play Store. Você só vai clicar, baixar, é seguro, gente. Só que só tem para Android, porque o iPhone não permite você baixar APKs. Bom, vou jogar aqui. Vocês têm que ouvir, então ouçam, ouçam, ouçam o que, obviamente, eu vou falar, né? Claramente foi feito na Unity, né? Porque é a ferramenta que a gente mais usa hoje em dia. Opa, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso jogo. Eu sou a Isa, uma das desenvolvedoras do jogo. Se inscreve no meu canal, o link está aqui no itch.io. Aproveita e segue o Matheus, o outro dev, na Twitch. Esse é o tutorial do World Tower. Presta atenção que eu vou te explicar. Tá vendo essas letras aí na sua tela? Você precisa tentar fazer o máximo de palavras com elas. Você pode usar tanto o mouse quanto o teclado. Vai, clique em alguma coisa aí para testar. Brincadeirinha, não dá para clicar ainda. Você vai formar as palavras e clicar no enviar. Se a palavra estiver certa, ela vai cair. Assim, as palavras vão se empilhando e você precisa chegar na linha da vitória para ganhar, formando uma torre de palavras. Boa sorte! Se conseguir, tira print e posta marcando a gente. Galera, então assim, quem conseguir chegar na linha de vitória, por favor, posta, tira um print, posta e marca a gente lá no Instagram. Meu arroba tá aí aparecendo na tela e o arroba do Matheus também. Olha só, então vamos começar. Como eu já sei quais são as palavras, eu vou até dar uma dica pra vocês. Eu vou começar pelas palavras maiores. Quem lembra de Letroca? A gente se inspirou muito em Letroca pra fazer esse jogo. E muito em Tetris, assim, né? Não sei se eu diria Tetris. É! Porque a intenção é montar uma torre. Então, vocês sabem aquele jogo stack que você vai passando as coisinhas pro lado, assim, e você vai montando? Então, a gente se inspirou nesses dois jogos. Me veio a ideia na cabeça, assim, que eu tava querendo fazer alguma coisa com palavras, com um jogo de palavras, que eu acho legal esses jogos mais, assim, de pensar, né? Jogos com palavras. Meu pai é viciado em um jogo de palavras desse jeito. E vocês também, eu sei que muita gente é viciada no Word Blitz que tem no Facebook. Então, pensando nesse tipo de jogo, eu quis fazer um jogo assim e fazer uma torre, né? Você tem que empilhar. Infelizmente, só tem uma palavra feita até agora.
Mas se vocês curtirem bastante o jogo, a gente consegue fazer mais e mais palavras, porque a base já tá feita, né, galera? Depois é só fazer a lista certinho, foi a parte que eu fiz. Então eu sei que é tranquilo fazer outras palavras. Mas, ó, se você quiser randomizar, tem o botão ali, randomizar. Você clica aqui, ó, ele randomiza pra você ter mais ideias de palavras, de letras, né? E tem o botão enviar e o botão apagar. Então, e a letra fica mexendo ali em cima. A intenção é que você faça uma torre estável o suficiente para que ela chegue na linha da vitória. Vamos tentar. Acelera aí, Isabela do Futuro Editora. Socorro! Tá caindo tudo! São anagramas, né, gente? Anagramas da palavra certa. E eu tô derrubando tudo. A estrutura não tá segurando. Ai, socorro! Vou perder! Eu não sei mais palavra, gente. Olha, não precisa saber todos os anagramas da palavra principal. Você pode saber só o suficiente pra você montar a torre. Como vocês podem ver, assim, não é uma coisa tão fácil, né? Eu tô aqui me ferrando. Ai, eu vou conseguir, eu vou conseguir. Ai, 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 tá caindo. Ai, vai cair tudo. Enfim, gente, foi esse o vídeo, assim, curtinho mesmo, até porque eu não deixo de mostrar nenhum jogo que eu fiz aqui. Todos os jogos que eu fiz, vocês sempre vão saber quando eu fiz um novo jogo. Eu sempre vou deixar o link aqui na descrição pra vocês jogarem. Quando não der pra jogar pelo celular, eu aviso. Então, gente, eu sempre vou mostrar os jogos, independente se é um jogo grande, se é um jogo pequeno, se é um jogo de gem, se não é. Então, eu espero que vocês tenham gostado do jogo, espero que vocês tentem jogar ele, o link tá aqui na descrição. Lembrando que se você tem Android, tem que baixar, não adianta tentar jogar pelo celular, pelo navegador, que não vai dar. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like, não esquece de se inscrever aqui no canal e de deixar o seu comentário. Tchau!